Olá a todos, sejam bem-vindos. Nessa videoaula nós vamos ver aqui como criar aqueles famosos botões flutuantes que a gente geralmente coloca nas aplicações mobile para adicionar registros e etc, né? Geralmente ele está no canto direito inferior da aplicação. Então eu quero dar algumas dicas para vocês aqui. Essa é uma dica extremamente simples, tá? Mas tem alguns pequenos macetes que eu quero mostrar para você, então fica aí até o final da nossa videoaula, tá? Não esqueça de se inscrever neste canal e também marcar aí o sininho na parte inferior para que você possa receber outros vídeos como esse aí no seu e-mail, ok? Então vamos lá, ó. O que a gente vai fazer aqui? Eu montei uma aplicação bem simples. Essa aqui é o formato que eu utilizo para gerar as minhas aplicações. Geralmente eu uso esse mesmo formato, esse mesmo estilo de navegação para todas as minhas aplicações. Então, geralmente eu tenho um formulário principal, eu tenho uma aba de login, né? Então aqui eu coloquei um page control, um tab control. Eu tenho uma aba de login, uma aba principal. Nesta aba principal eu tenho somente um layout principal. Então, quem já está acostumado aqui com o nosso canal do YouTube sabe que eu uso essa metodologia já há algum tempo. Então eu não utilizo o show modal, o show dos meus formulários. Eu utilizo um formulário com um layout principal no fundo dos meus formulários adjacentes, né? Aqueles formulários que eu vou abrir na aplicação, e eu trago aquele layout maior para dentro deste layout aqui. Então, na verdade, tudo fica concentrado, toda a gestão do meu app fica concentrada no formulário principal, ok? Eu já usei, evidentemente, show modal, show e tal, mas tem alguns pequenos probleminhas quando você vai pro mobile por conta de outros detalhes que eu não vou entrar em discussão aqui nesse vídeo, ok? O objetivo aqui é a gente ver a parte de botão flutuante. Então, olha só, o que que eu faço basicamente? Eu abro o formulário principal. Quando eu clicar aqui no meu botão de login, eu criei um formulário chamado TFRM CADCLI sem herança. Eu vou explicar por que sem herança, tá? Vou dar uma dica bem interessante aqui para você que está começando a criar seus aplicativos móveis, ok? Então eu abro aqui um formulário, eu tenho um método nessa minha lib, que é uma unit, tá? Eu tenho um método chamado OpenForm, não vou entrar em detalhes nela, tá? Mas basicamente eu passo a classe do meu formulário e ele abre este novo formulário aqui na minha segunda aba, na principal, dentro deste meu layout. Então eu dou um add object dentro desse layout, ok? Basicamente é isso que eu faço. Certo? Se eu executar aqui a minha aplicação, você vai ver o seguinte, que a gente vai cair direto na tela de login, eu desabilito a minha aba, tá? Então aqui, na verdade, na parte superior eu estou vendo essa toolbar aqui, esse label. Então eu desabilito as abas aqui para não ver as abas mesmo, ok? E paro em cima do meu login. Então eu venho aqui para essa janela. Se eu clicar aqui em login, eu não estou fazendo login sem aqui, eu coloquei aleatoriamente qualquer texto ali, eu estou simplesmente indo para o próximo formulário, abrindo aqui o meu cadastro de clientes, simulando o meu cadastro de clientes, tá? Então cliquei aqui, ele voltou para a janela de login. Evidentemente, uma aplicação real, eu vou clicar nesse botão aqui, ele vai abrir uma aba, né, um menu aqui do lado esquerdo com outros formulários que compõem o meu aplicativo móvel. Mas aqui somente para a gente poder entender como funciona aquele meu botãozinho flutuante, ok? Bom, vou mostrar para vocês rapidamente aqui, ó, meu formulário sem herança. Ele tem simplesmente um toolbar, ó, ele tem um layout geral que está lá no fundão do meu formulário, tá? E todos os outros controles estão dentro desse layout geral. Então, basicamente, eu pego esse layout, identifico ele, faço uma cópia e coloco ele dentro deste layout utilizando um add object. Só isso, nada mais que isso, tá? Então, vamos lá. O que que eu preciso fazer agora, Adriano? Vamos imaginar que esse meu layout aqui, esse meu cadastro, ele é um cadastro de clientes, como está aqui, ok? Então, basicamente, eu vou fazer algumas alterações nesse formulário para a gente poder visualizar. Então, geralmente, uma aplicação real, ela vai ter isso aqui, ó. Tab, control, né? Eu vou colocar um tab control aqui, ó. Vou colocar esse cara aqui dentro. A gente vai fazer algumas alterações, tá? Então, ó, vou colocar duas abas. Certo? Primeira aba que vai ser a minha aba de edição. Então eu vou pegar aqui, ó, TBI, aliás, de listagem, né? Listagem, ok? O text dela vai ser listagem, ok?
Ok? Listagem de clientes, né? Aqui nós vamos ter o meu edição, certo? Vou colocar aqui o nome dele, TBI edição. Ok? E aí, ó, para cada uma dessas abas, eu vou ter aqui os dados, né? O que eu preciso aqui para fazer alterações. Então, eu posso pegar esse meu toolbar que está aqui, ó, e arrastar ele para dentro do meu listagem, ok? Vou pegar esse meu tab control, vou colocar ele alinhado ao client, vou colocar esse cara aqui também, o label, dentro do listagem 1, ó, tá aqui, e vou pegar meu listagem 1, meu tab control, vou colocar ele alinhado ao client, certo? Client. E ó, novamente ele continua dentro do layout geral. Então tudo que tiver dentro do layout geral, eu trago aqui para o meu formulário principal, beleza? Vou dar um nome para esse layout, para esse tab control, TBC, sei lá, geral, por exemplo, tá? E aqui eu tenho as opções, né, de ir para o próximo e tal. Então, geralmente, ó, geralmente a gente faz assim, coloca um button, né, um button aqui na parte superior, ó, um button, geralmente, né, alinha ele ao right, põe aqui btn adicionar, o text dele vai ser add, por exemplo, né, ou um maisinho aqui. Então tem outras formas, né? E aí, esse cara geralmente a gente fala, né? Ó, TBC, minha geral, ponto active, ou next, não posso dar o next aqui, ele vai para a próxima aba, tá? Então faço isso daqui e aí eu tenho lá o meu, sei lá, data module, data module, ponto, sei lá, QRY, query clientes, ponto append, né? Geralmente é assim que a gente faz, né? Dá um next, vai para a próxima aba, já dá um append na tabela, né? Aqui eu não tenho dados nessa aplicação, e aí ele vem para essa janela que eu vou ter, por exemplo, alguns edits, né? Então vou colocar aqui alguns edits só para simular uma janela de cadastro. Então geralmente é assim que a gente desenvolve as nossas aplicações, né? Então vou colocar alguns campos aqui, vou arrastar para baixo, colocar uma toolbar, senão eu não consigo voltar, né? Vou colocar uma toolbar aqui, vou colocar um botão dentro dela, button, certo? E aqui a gente alinha ele à esquerda. Estou falando bem rápido aqui porque o objetivo é só a gente ver o que é mais corriqueiro, né? O que a gente costuma fazer no dia a dia, né? Vou colocar btn voltar, vou colocar um text para ele, sei lá, voltar, beleza. E aí eu vou colocar aqui, ó, sei lá, TBC, geral.previews para voltar para a aba anterior e, novamente, né, a gente pode, se tivesse uma aplicação de banco de dados aqui, eu teria algo como isso aqui, né? Um cancel ou um post, né? Enfim, normal, padrão aí de qualquer aplicação, certo? Vou pegar esses caras aqui, vou alinhar eles ao topo. Ó, tá aí, então simulando, né, sei lá, vou colocar aqui um text prompt pra eles, ó, sei lá, nome, razão social, ó, razão social, vou colocar aqui também, sei lá, CNPJ e, não sei, colocar o telefone aqui, vai, telefone fixo, né, fixo, fisco não, né, fixo aqui, ó. Então, geralmente, assim que a gente trabalha, coloca aqui um alinhamento, né, margens, para ele ficar mais longe um pouquinho aqui das margens, né, 8 e 8 aqui, enfim, né, a gente faz aquelas configurações padrão que a gente já viu aí várias vezes no nosso canal, tá? Então, ó, vou executar aqui novamente. O que a gente vai ver, né? Um fluxo normal, padrão de aplicação mobile. Então, eu tenho aqui, abri aqui a minha edição. Aliás, aqui ele teria que vir diretamente para listagem, né? Então, tenho aqui listagem, cliquei aqui no mais, ele vai para a janela, voltou. Cliquei aqui errado, ó, voltou. Cliquei aqui, ele voltou para a tela de login. Então, isso aqui é o mais padrão, mais comum que a gente vê em aplicações móveis. Mas a gente quer um botão flutuante no cantinho direito aqui, né? Como é que a gente vai fazer isso no dia a dia nos nossos aplicativos? Bom, eu quero mostrar para vocês aqui uma técnica. Eu mostrei, criei aqui com um
formulário que é normal sem herança, porque eu geralmente faço com herança os meus formulários por conta de algumas padronizações que eu crio nas minhas aplicações. Então é isso que eu quero ensinar para vocês, tá? Primeira coisa, primeira dica é como criar o botão flutuante. A segunda dica é como fazer com que esse botão flutuante apareça em todas as janelas e elas sejam... esse botão seja contextual, ou seja, cada janela o botão mais terá uma função diferente. Então, se eu abrir a janela de produtos, obviamente ele vai ter que dar um mais no botãozinho de produtos, né? Eu vou ter que adicionar um novo produto. Se eu abrir uma janela de clientes, vou ter que adicionar um novo cliente, assim sucessivamente. Mas como fazer isso, né? Vamos lá, primeira coisa é como criar esse botão mais, esse botãozinho flutuante. Eu vou falar aqui com um botão, com o formulário sem herança, para que você possa ver a primeira etapa desse vídeo. Então, ó, eu vou trazer aqui para você, já tenho uma janela, né? Eu já tenho um botão previamente configurado aqui numa outra janela, e eu vou mostrar para vocês. Deixa eu só copiar ele aqui rapidamente. Ó, eu já dei um Ctrl V, um Ctrl C aqui na tela do lado. Ctrl V, ele veio aqui pro cantinho, tá? Então, ó, eu tenho um layout, eu vou explicar exatamente como é que isso funciona, tá? Bom, eu dei um colar aqui, ele caiu dentro do meu listagem, ok? Só que eu não quero isso. Por quê? Se eu clicar aqui em edição, ele sumiu. Legal, muito bom. Se eu já estou na janela de edição, eu não quero esse botão ali, ok? Mas a gente vai aprender lá na frente que eu posso ter a possibilidade de mostrar esse botão também na janela de edição. De repente, eu posso ter uma outra aba aqui, ó, onde eu possa adicionar mais opções. Então, digamos aí que eu tenha, por exemplo, o cadastro de clientes. O cadastro de clientes, eu vou ter lá quais os endereços daquele cliente. Então, eu posso ter uma aba aqui na parte de baixo, né, um tab control, onde eu vou ter ali cadastro de endereços daquele cliente, cadastro de contatos, cadastro... Então, eu posso ter também um botãozinho mais aqui aparecendo, tá? Para que a gente faça isso, o que eu preciso fazer? Eu preciso pegar esse layout BTN aqui e arrastar ele para fora. Então, eu vou colocar ele aqui no layout geral, tá? Então, ele vai ficar fora da minha aba. Então, o que vai acontecer, ó? Ele vai aparecer nas duas abas, tá vendo? Beleza, então ele já tá flutuando ali no meu canto. Outra coisa que eu vou fazer é o seguinte, eu vou pegar ele aqui e vou dar uma configurada, tá? O que eu vou configurar aqui de interessante? Ó? Algumas dicas, tá? Toda vez que eu coloco um objeto na tela, eu não tenho esse padrão aqui, ó. Esse anchors aqui, ó, anchors, são as âncoras do meu objeto. Então, se eu colocar um layout novo aqui, ó, olha só a dica, né? Se eu colocar aqui um layout qualquer, coloquei aqui. Qual que é o padrão de âncoras? Ó, left e top, tá? Então ele vai ficar preso ao cantinho esquerdo superior. E o que eu quero nesse caso? Eu quero que ele fique preso ao cantinho direito inferior do meu formulário. Então o que eu faço? Eu desabilito aqui e habilito right e bottom. O que vai acontecer? Eu aumentando ou diminuindo o meu formulário, o meu formulário, tá? Ele vai sempre ficar grudadinho aqui no cantinho do meu formulário, certo? Então essa é a primeira dica. Então eu vou pegar ele aqui novamente, ó. Você vai perceber que eu marquei right e bottom, tá vendo? Ele vai ficar grudado aqui pelo canto direito inferior do layout. E aí, o que eu posso fazer também, ó? As minhas margens, eu posso colocar algumas margens aqui, tá? Ou simplesmente eu calculo mais ou menos na mão ali e deixo ele alinhado. Então, nesse caso, eu vou colocar aqui uns 15 e 15, tá? Perdão, como a gente não vai fazer o uso do alinhamento, ó, a gente não vai fazer uso desse alinhamento aqui. Então, ele não vai ter efeito com as margens. Então, o que eu vou fazer? Eu vou alinhar ele na mão, tá? Vou colocar mais ou menos aqui onde eu desejo. Ó, vou clicar ele aqui, dou um ESC, peguei ele, vou alinhar ele aqui mais ou menos onde eu desejo, tá? Você pode fazer isso via programação também, então ele vai ficar sempre grudado neste cantinho aí. Então é importante você fazer essa alteração aí dos eixos X e Y, que é o position.x e position.y, você coloca ele no canto que você deseja e faz esse trabalho aqui de atualizar
as âncoras dele. Então ele vai ficar sempre grudadinho ali. E o que que eu tenho nesse layout? Eu tenho basicamente um círculo, tá? Um círculo verde. Esse círculo eu preenchi aquele de verde no fio. Aqui, ó, coloquei uma corzinha para ele, tá? Coloquei um componente do tipo TPF, que ele tá ali bem no cantinho, eu centralizei esse cara, ele tá centralizado, certo? E coloquei na propriedade data dele essa matriz aqui, que é um SVG. Então você vai lá no Material Icon Design, ou você vai em qualquer site aí que tenha uma matriz que você possa pegar o SVG de algumas imagens e coloca aqui. Modifica a cor, coloca do jeito que você deseja, tá? E coloquei também um Speed Button dentro desse layout para ele dar aquele efeito de botão. Só isso, mais nada. A partir desse momento, ó, eu tenho ele aqui tranquilamente, ó, tá? Então, o que que eu vou ter que fazer agora para poder manter esse cara aqui de forma contextual? Ó, eu vou executar o aplicativo aqui rapidamente, só para a gente poder visualizar. Você vai perceber o seguinte, que ele vai ficar ali no cantinho. Ó, cliquei aqui, tá vendo? Dei um mais, ele tá ali no cantinho. Tá? Obviamente que se eu der um mais aqui, vou ter que esconder o botão, enfim, tem algumas coisas que eu posso fazer. Mas como eu falei, né? Eu posso ter algo de maneira conceitual. Então, posso ter aqui, por exemplo, contextual, né? Posso ter aqui um tab control novo, tá? Então, posso ter um tab control aqui. Esse tab control vai ficar alinhado, sei lá, ao topo. Aliás, eu vou até colocar ele aqui, ó, aqui dentro, tá? Vou colocar esse label um pouquinho mais para cima. Deixa eu colocar esse cara aqui. Dois cliques, um, dois, três. Digamos que esse cara aqui fica alinhado ao bottom. Bottom, aumento ele um pouquinho aqui. Olha só que legal, o botão continua ali, tá vendo? Então tenho mais. Digamos que esse aqui fosse, sei lá, endereços. Esse aqui vai ser o meu contatos. E esse aqui serão, sei lá, os e-mails desse cliente. Vai, vou chutar aqui. Tá? E-mails, ok? Então eu posso, ó, imagina o seguinte, né? Cliquei aqui no mais, eu vou adicionar um novo endereço. Cliquei aqui no contato e cliquei no mais, ele vai adicionar um novo contato. E assim sucessivamente. Então eu já ganhei aqui bastante tempo na hora de programar. Eu não vou precisar ter mais de um botão. Eu vou ali no contextual, ó. Vou clicar aqui, vou clicar aqui, vou clicar aqui. Certo? Como é que eu vou fazer isso? Simples. Ali é o meu tab control 1, se não me falha a memória, né? Eu posso simplesmente fazer um if active tab igual a, sei lá, tab item. Eu não mudei os nomes, né? Então tab item 1, então sei lá, eu chamo a minha rotina inclusão de endereços. Provavelmente eu vou ter uma janela nova, enfim, né? Aqui, ó. Se você não quiser usar if também, quiser criar um método para isso, quiser criar uma classe, enfim, aqui é só o básico do básico para você poder entender como que isso pode funcionar, né? Ó, item 3 aqui. Eu não gosto dessa abordagem, eu gosto de criar um negócio mais genérico, porque amanhã ou depois eu mudo o nome da minha aba ou, sei lá, faço alguma coisa, eu vou ter problemas aí, né? Mas basicamente, para ser bem simples mesmo, eu vou ter aqui inclusão de e-mails, né? Inclusão de contatos, tá? Então, basicamente é isso. Para a gente exercitar, ó, podemos fazer isso aqui, né? Endereço, endereço, Ctrl V aqui, contato, e vou colocar aqui e-mail, certo? Só para a gente poder exercitar e ver isso aqui funcionando na prática, certo? Então, basicamente é isso. Veja que é um exemplo extremamente simples, tá? Ó. Cliquei aqui, novo endereço. Ah, quero adicionar um contato, quero adicionar um e-mail, certo? Então tá aqui, ó, bonitinho. Na edição eu poderia ainda ter esse botão, eu posso de repente verificar aqui, ó, sei lá, se a minha TBC geral.activeTab estiver em TBI edição, então, sei lá, né? Eu posso falar. Sei lá, show message, edição. Poderia ter uma outra ação aqui, não sei, né? Enfim, vai da regra de negócio de cada aplicativo, né?
Então vamos lá, vamos ver rapidamente aqui como é que a gente faz. Então é bem simples a gente identificar onde que a gente está, ó. Se eu clicar no mais e clicar no mais aqui, ó, edição. Poderia fazer alguma coisa. Ah, você está em modo de edição de cadastro de clientes. Então volte uma janela para poder dar o mais. Ou de repente esse mais aqui pode ser, nesse contexto da edição, pode ser uma outra coisa. Eu posso dar o mais em outra tabela, enfim, né? Bom, legal. Até aqui, tranquilo, eu acho que dá para todo mundo pegar. A grande questão é a seguinte: esse está simulando o meu cadastro de clientes, né? Está simulando o meu cadastro de clientes. Então vamos lá. Se eu tivesse aqui que eu criar um novo cadastro, uma janela de cadastro de, sei lá, de produtos, por exemplo, eu teria que fazer o seguinte, né? File new, vou criar aqui um formulário novo, beleza. Vou criar aqui, vou salvar ele como, sei lá, FRM, CAD produtos sem herança, tá? Certo? Então, esse aqui é o mais trivial, né? A gente está acostumado a fazer isso aqui, ó. Então, criei aqui um CAD de produtos, ok. O que eu vou ter que fazer? De novo, vou ter que desenhar a minha janela, né? Então, vou ter que colocar aqui um layout principal. Vou colocar aqui um layout, vou chamar esse layout aqui de LYT geral, vou pegar esse cara, vou colocar ele aqui alinhado ao client, vou pegar aqui o meu rate, vou colocar 570, vou colocar aqui a minha largura como 380, olha só, tudo isso daqui, aliás eu peguei o cara errado, né? Deixa eu pegar o formulário aqui, ó. O formulário é 570 e o meu, a minha largura 380. Olha só, toda vez que eu crio um formulário novo, eu tenho que fazer tudo isso daqui, né? E além de fazer tudo isso daqui, eu tenho que fazer uma outra coisa. Eu tenho que colocar o bendito do botão ali no cantinho. Então, eu vou ter que vir aqui, vou selecionar ele, vou pegar esse cara, vou dar um Ctrl-C aqui, ó, Ctrl-C, copiar, vou vir aqui, vou dar um colar, né? Ó, editar, colar, e vou colocar esse cara ali. Bom, o meu exemplo aqui, o botão é verde. Puxa, Adriano, mas olha, eu tô criando o mesmo aplicativo para um outro cliente, o botão precisa ser azul, né? Por algum motivo. Ah, o logotipo do cliente é azul, enfim. Bom, como é que a gente resolve esse problema? Eu vou até colocar aqui, novamente aqui, ó, vou executar, só que eu vou fazer o seguinte, eu vou colocar aqui na minha janela de listagem, deixa eu voltar pro botão main aqui, vou colocar um outro botão, ó, button. Digamos que eu queira abrir aqui, né, o botão, a janela de produtos, né? Então, digamos que eu tenha aqui tlibrary.openform tfrm cad produto sem herança, certo? Vou ter que fazer um uses nesse cara, né? Então, aqui, ó, vírgula unt FRM, CAD, produtos, sem herança, certo? Então é isso aqui que eu tenho que fazer. Eu acho que eu coloquei o nome errado ali, mas tudo bem, né? Eu acho que é no singular, Deixa eu pegar o nome de novo dele aqui. Vamos pegar ele aqui no name, Ctrl-C, e vou colocar ele aqui, Ctrl-V, que se eu coloquei o nome correto dele. Aí, beleza. Eu acho que não, né? Então, vou fazer assim. Ó. Vou dar um use unit. Eu devo ter colocado o nome errado lá. Vamos lá. Produtos. Tá errado aqui, mas tudo bem. Vou lá, coloco ele aqui, beleza. Vou no Project Options. Eu preciso retirar ele lá do AutoCreate. Certo? Ó, tá aqui, tirei do AutoCreate, vou executar minha aplicação, a gente vai ter um problema, porque eu não coloquei nenhum botão pra gente voltar da janela de produtos, né, mas enfim. Então ele abriu aqui meu app, eu cliquei aqui, ele não foi pra lá, porque eu não mandei ele ir pra outra aba, né, então vamos... Ele deve ter aberto, mas não foi pra outra aba, então vamos lá. Executar de novo. E... vamos pro botão aqui, ó.
Olha lá, beleza. Ele abriu aqui e publicou ali o botãozinho no cantinho, né? Agora não tem um botão para voltar, não tem um aba, não terminei o desenvolvimento dessa janela, né? Bom, qual que é a última dica deste vídeo? Olha só que legal. Eu recomendo, né, que você faça a dica do botão flutuante. Basicamente é muito simples, né? Só colocar um layout ali, colocar a âncora, enfim, né? Agora, para ficar mais legal, né, e a gente utilizar o mesmo padrão para aplicação inteira, para o aplicativo inteiro, o que que eu recomendo você fazer? Trabalhar com herança. Como é que a gente faz isso? Vamos lá. Eu criei um formulário aqui, ó, chamado UNT Basilista, tá? Todos os meus aplicativos, eu crio um layout, tá? Um layout básico aqui para os meus formulários, e esse layout básico eu faço toda a programação, toda a parte visual, enfim, deixo tudo bonitinho ali. Então, nesse caso, eu tenho uma aba de listagem, tenho uma aba de edição, eu já tenho um botão de voltar, eu tenho um título, eu tenho um botão de adição, né? Nesse caso aqui, esse botão vai sumir porque eu vou colocar o botão flutuante lá embaixo. Eu tenho aqui na edição o botão de gravar, eu tenho um botão de voltar, né? Enfim. Adriano, você não coloca essa outra aba aqui embaixo? Não, porque eu vou utilizar a herança desse cara. Então, toda vez que eu criar um formulário novo, eu vou criar baseado neste cara aqui. Então, aqui eu já tenho um list view, né? Aqui eu posso colocar os meus edits para fazer a alteração, né, dos dados, inclusão dos dados, etc. Então, o que que eu faço? Toda vez que eu vou criar um formulário novo, File, New, venho aqui no Other. Então perco alguns minutinhos ali, algumas horas talvez trabalhando num formulário padrão, para depois eu ter essa vantagem aqui, ó. Venho no itens herdáveis, eu venho aqui no meu base lista, que ele está aqui para baixo. Cadê ele? Deixa eu salvar ele aqui. Ele deve estar tá com outro nome. Deixa eu só salvar o nome dele aqui, ó, porque ele está com outro nome. Deixa eu pegar o formulário dele aqui, ó. Form 1, né? Ele tá. Ctrl C, name, aqui, ó. FRM barra basilista, tá? Então, ó. File new, order, itens herdáveis. Eu tenho aqui o meu form basilista. Ok, pronto, tá tudo bonitinho. Então, essa é a dica principal, tá? Então, vamos fazer um teste básico aqui, ó. Só pra gente finalizar esse vídeo. Aqui, o que que eu tenho? Só um tab control, tá vendo? Tem só um tab control. O que que eu vou fazer? Vou colocar um layout. Esse layout, ó, vou selecionar aqui, vou adicionar um layout novo. Ele pegou aqui em cima da aba, mas não tem problema. Em cima da toolbar, mas não tem problema. Eu vou arrastar esse cara. Vou colocar ele, na verdade, no formulário, né? Deixa eu colocar ele no formulário. Ó, coloquei ele no formulário. Esse cara vai se chamar LTronT geral, certo? E eu vou colocar todo mundo dentro dele. Então tá aqui, ó. Geral. Do jeitinho que a gente tinha feito lá no outro formulário, certo? Vou dar um client nele aqui. Beleza, tá aí bonitão, certo? Muito bom. Aí aquele meu botãozinho de adição, ó, vou pegar ele aqui, ó, botão direito, copiar. Vou lá no meu base lista. Vou pegar ele aqui dentro do layout, vou dar um colar. Pronto, tá ali bonitinho, certo? Perfeito. E aí, toda vez que eu criar um novo objeto, um novo formulário, vou lá criar um file new, Unity Delphi, perdão, criei errado aqui, ó. File new, order, itens herdáveis, base lista, ok. Pronto, tá perfeito. E aí eu posso pegar esse cara aqui, dar um name para ele, chamar ele de FRM CAD clientes, ok? CAD clientes, certo? Vou chamar ele aqui de UNT CAD clientes. CAD clientes. Salvei, e lá no meu FRM main eu vou fazer o seguinte, ó, use unit clientes, ó, CAD clientes, beleza? E aí no meu botãozinho de CAD clientes, em vez de eu chamar o sem herança, vou chamar o meu CAD clientes. Certo? Beleza. Vou executar a aplicação. E pronto. O meu botão flutuante, ele vai passar a ser visto em todos os formulários e já num padrão único da aplicação, ó, tá?
único da aplicação. Qualquer outro novo formulário que eu criar aqui, ó, File New, Order, eu quero criar agora um cadastro de produtos, por exemplo, né? Então venho aqui, ó lá, já está criado. Name dele, FRMK de produtos, certo? Salvo ele aqui como NTK de produtos. Ok. Salvei ele aqui, vou lá no Use Unit, né? Use Unit. Vou chamar ele aqui, ó, produtos. CAD produtos. E aqui a gente simplesmente chama o CAD produtos com herança, né? CAD produtos. Acabou. Não esquecendo, né, de fazer lá o. Eu não fiz aqui o Project Options, tirar ele do AutoCreate aqui, né? Enfim. Beleza, então tá aqui, ó. O botão flutuante em toda a aplicação rodando perfeitamente. E aí, uma dica legal, tá? Pra gente finalizar aqui, ó. É que eu não programei, né? Não fiz a programação. Deixa eu fazer a mesma programação que eu fiz lá, ó. Só pra gente poder CADcli. Vou pegar a mesma programação aqui, Ctrl C, vou lá nesse botão. Ctrl V aqui. E eu preciso simplesmente ali adicionar o ntlib, tá? O ntlib. E aqui, nesse exemplo, eu estou fazendo uso também do main, tá? Mas é porque eu não criei o método lá no meu lib. Não faça isso, tá? Ó, eu estou dando o meu formulário principal enxerga o CAD principal e o CAD principal enxerga o main. Não faça isso, tá? Aqui eu estou fazendo simplesmente porque eu não completei a programação. Geralmente eu coloco na minha lib um método aqui para eu poder fazer a transição entre formulário principal e formulários adjacentes na minha aplicação. Então, ignorem essa dica aqui, tá? Mas basicamente é isso aqui. Se eu for lá executar agora, provavelmente ele vai deixar eu voltar para a tela inicial. Então, eu abri aqui, dei um login. Voltei para a tela anterior. Então, ó, se eu quiser, por exemplo, trocar a cor do botão, eu vou lá no meu FRM base lista, ó, e falo o seguinte, né? Eu venho aqui no meu botãozinho, pego o meu círculo. Ah, o meu círculo agora, esse cliente novo é azul. Então tá aqui, ó. Fechei, salvei, executei a aplicação. Não fiz nenhuma alteração, só na minha base, no meu formulário principal, né? E login tá ali, ó, bonitinho, certo? Ó, se eu clicar nesse cara aqui também tá azul, acabou, ó. Então aí, obviamente, eu vou fazer só a programação daquele botão para aquela janela, ok? Então era isso que eu queria mostrar para vocês. Obviamente tem outras dicas que a gente pode ver aí para fazer completar esse processo de criação aí do nosso botão. A gente vai ver também aqui no nosso canal. Procure aí depois o nosso vídeo, colocando mais itens, animando esse botão flutuante, colocando outros botões aí para a gente poder adicionar. Então, existe aí outras possibilidades de a gente trabalhar com esse botão flutuante, beleza? E se você quiser ter acesso ao código-fonte desse exemplo e de outros exemplos mobile, entre e inscreva-se no nosso Clube Mobile. R$ 1 no primeiro mês, R$ 19,90 nos meses seguintes. Você vai ter acesso aí ao código-fonte revisado, aulas mais detalhadas, tira dúvida com o nosso suporte técnico, o maior acervo de exemplos mobile do país. Então, chega mais, olha aqui na nossa descrição desse vídeo, você vai encontrar aí o link para o nosso Clube Mobile. Muito obrigado, bons estudos e até a próxima!